terminar esse ano. É muito mais fácil, sem nenhum demérito aqui, o trabalho que foi feito, muito mais fácil fazer estrada, ponte, ferrovia, do que combater esse ano. Os ministérios ideológicos, meio ambiente, justiça, educação, cultura, é ali que a briga ideológica acontece. Como ficou bastante evidente nessa reunião do PL e do Bolsonaro com os seus radicaloides, o objetivo nunca foi o desenvolvimento do Brasil. Sempre foi fazer guerrinha ideológica contra minorias, contra a esquerda, contra homossexuais, contra pretos, contra pobres, contra todo mundo. E o que conseguiram com isso? 4 anos do Brasil paralisado, sem investir em nada, sem investir em coisas pragmáticas como infraestrutura e agora o agronegócio, o principal patrocinador dessas ideias estapafúrdias de perseguição dos outros, está pagando a conta, podendo sofrer um grande apagão. Isso porque a conta acaba de chegar. Com o aumento da produção incentivada pelo governo Lula, a infraestrutura que não recebeu a devida atenção durante o governo Bolsonaro, que tinha o Tarcisão do discurso fácil à frente e que teve a pior taxa de investimento público dos últimos 70 anos, começa a cobrar o preço por conta de estradas esburacadas, por falta de investimento em portos, aeroportos, infraestrutura, de modo geral, comprometendo agora a capacidade do agronegócio em escoar sua produção, em ter competitividade e outras situações. Só a título de exemplo, durante a guerrinha ideológica promovida pelo Bolsonaro, deixando de lado o interesse estratégico do país, só os custos com frete mais que dobraram na região do Mato Grosso para o escoamento da produção. Um absurdo. E eles continuam fazendo discurso, guerra contra tudo e contra todos, quando na verdade a gente tem que defender os interesses do nosso país. E graças a Deus, o agro tem que levantar a mão para os céus todos os dias para agradecer a Deus que, contra a vontade de um setor debilóide, o tal do ogronegócio, que investiu pesado dinheiro para manter essa gente no poder, o povo teve a sabedoria de eleger o Lula e agora tem. O Lula está para anunciar o PAC 3, que vem para tentar solucionar essa situação dessa crise da infraestrutura que foi deixada pelo Tarcísio não faz nada e pelo Bolsonaro. Para vocês terem uma ideia, a título de exemplo, só na questão dos estoques reguladores que o Bolsonaro simplesmente extinguiu e que é uma política que vem desde os tempos de José do Egito, já estava na Bíblia, os 7 anos de vacas magras e gordas. Pois bem, ele acabou com isso e é por isso que a gente pagava uma fortuna nas entressafras no preço dos alimentos, teve retorno da inflação. Mesmo com o Lula retornando, a capacidade que nós temos atualmente é de cerca de 75% de adaptação disso daí. Quando o nosso principal concorrente, é os Estados Unidos, tem 150% de capacidade de estocagem. Isso dá uma possibilidade ao produtor de esperar com que guardando a produção para que ela não se perca, tem que sair correndo para exportar. Ou seja, são mais vantagens e vantagens que só um governo que realmente pensa nas pessoas, pensa no país, é capaz. Então, gente, antes de votar, continuar votando nessa direita que fala muito e faz pouco, só pensa em guerrinha ideológica, só pensa em perseguir os outros porque é incapaz de produzir, incapaz de pensar na prosperidade chegando para todo mundo, reflita sobre isso, principalmente o agronegócio, que tanto ganhou nos primeiros governos Lula, como agora volta a ter competitividade e vai ter capacidade de enfrentar esses desafios de infraestrutura que esta turma foi incapaz de enfrentar. Lembrando que o Tarcísio fala muito como consultor, mas não fez absolutamente nada. Teve a pior taxa de investimento em infraestrutura desde 1947. É um absurdo, é uma vergonha, e agora está aí em São Paulo, um Franco trabalhando francamente para, mais uma vez, motivar essa guerrinha ideológica, enquanto sucateia o Estado, tenta vender os ativos estratégicos de São Paulo a preço de banana, como a água, e você aí do agronegócio, se ele conseguir vender essa Besp mesmo, vai sentir como vai doer no seu bolso aí no Estado de São Paulo. E aí, acordou de vez para a vida que o bolsonarismo é um mau negócio para o Brasil, um mau negócio para a vida dos brasileiros? Deixe aqui o seu comentário, se inscreva no canal, senta o dedo para compartilhar, não deixe de deixar o seu like e vamos juntos desmascarar essa gente que só pensa o mal para o Brasil, que só pensa em conservar o que não serve mais.